psicólogos de modo geral, clínicos de modo geral, vão entender, mesmo não tendo formação em EMDR. Contudo, a parte sua, né, André? É. Aprofunda sim as fases do MDR, não é isso? É, eu deixei já na parte do material que está pré-gravado no nosso site, aí eu falo mais especificamente nessa parte introdutória e alguns aspectos em relação às fases. E no nosso encontro ao vivo, aí eu vou falar mais sobre o atendimento online ou via web com pacientes complexos e EMDR. Muita coisa, mas vai ser essa a proposta. Mas as pessoas que não têm formação em MDR, elas aproveitam? Esse dos complexos, a parte mais específica de fases de EMDR, eu acho que talvez não tanto, mas. Até aqui a Luziane está comentando, tem técnicas de estabilização, é claro, e essas servem para qualquer paciente, né? E alguns aspectos mais das conexões de como incentivar o paciente complexo a manter a sua rotina, a ter uma conexão conosco e a como aprimorar a autorregulação emocional e o autocuidado. Isso se aplica no sentido mais geral, né? Agora, sim, algumas Certo. especificidades, principalmente de fases de reprocessamento, aí sim que é mais específico, mas quem sabe até um incentivo para quem não conhece, Conhecer, né? vai vir a conhecer também o MDR, já faz uma revolução dupla, via web e na prática clínica. Pronto, redomina o mundo. Exato, isso. E na parte que diz respeito a comunicação, a vinculação, que aqui em BH o pessoal gosta de falar assim, criar intimidade. Ah, é difícil criar intimidade via internet? Então, Não não exatamente. é. Não exatamente. Não precisa ser difícil criar intimidade via internet. Então, essa parte que pega sobre essa vinculação e também a preparação do paciente. Para a sessão, para consulta, para terapia, para tratamento online, incluindo combinados com o paciente e estabelecer uma linguagem comum, prevenir esses momentos ou preparar caso aconteça esses momentos de crise, É, isso também se aplica a pessoas. Oi? vamos ensaiar o improviso, né? Isso aí, exatamente. Mas é isso. O que que as aeromoças fazem? Ou os atendentes de bordo fazem? Exato. A No gente tem início aquele ali, a documento de, olha, coreografia. se cair a máscara, ponha primeiro Faz você. assim, tá? Mas não é para acontecer. Mas caso aconteça, para todo mundo já saber o que precisa fazer e não precisar improvisar do zero ali, ter uma estrutura. É um caos organizado. E isso não é só para os profissionais de MDR, né? Qualquer clínico que for atender, qualquer terapeuta que for atender via internet, vai precisar saber lidar e preparar o paciente para essas situações. Então, esses pontos também no nosso curso não são somente para o pessoal do MDR, não são específicos. Quem Agora, for eu já de falei que fora eu vou entende. trazer uma coisa mais de paciente complexo no nosso encontro ao vivo. O que, que você está planejando trazer? Ah, é segredo de Estado. If I tell you, I have to kill you. Então, eu vou trazer o seguinte. Só as manchetes, então. O curso gravado tem a parte dos tutoriais que são ferra. Bom, pera, rebobina. Lá na plataforma já tem o passo a passo, que é do passo 1 ao 9. A aula ao vivo vai ser o passo 10, que é então o que deve ser feito no início da sessão e na estrutura da sessão, que seria como se fosse a moldura. Eu imagino assim, a moldura da sessão. E uma segunda parte vai ser sobre a novidade em ferramentas que tanto a pesquisa científica tem mostrado e casos do meu consultório. De coisas que só dá para fazer via internet. Ou pelo menos eu não consigo imaginar como fazê-las no ambiente físico. Às vezes alguém vai ter uma ideia brilhante, mas.
Não tive até agora. Então, essa é a parte ao vivo. E aí, no site, no curso, na plataforma, tem, além desse passo a passo, tem alguns tutoriais sobre os aplicativos, Mais vários específico, aplicativos, né? mas de apoio ao tratamento, porque quando a gente faz no consultório clínico via internet, é importante usar essas ferramentas digitais, outras também, para o paciente ele ter um acompanhamento mais próximo. E tem também vários documentos de anamnese, documentos tipo contrato terapêutico e afins, que tem os tutoriais também. E um tutorial que é bem legal que está lá, já está lá, é sobre como fazer, por exemplo, as técnicas de que a gente tem os bonequinhos no consultório. Como fazer essas técnicas, por exemplo, mundo interno, algo parecido com caixa de areia, via web, de forma interativa. Então, mas a aula ao vivo é isso. É o passo 10, mais alguns casos do consultório com ferramentas que só podem ser feitas no ambiente online. Aqui uma pergunta, Ananda. você está só atendendo online? Você atende exclusivamente online? Então, antes da pandemia, eu atendia nos dois formatos, só que principalmente online. Eram raros aqueles atendimentos físicos. Agora, exclusivamente online. Sim. É, eu comecei há uns 4 anos, mais ou menos, com algumas pessoas, né, de fora do país, mas agora também, depois do início aí do isolamento social, também só online, né? Então, acho que é um caminho sem volta. E alguns pacientes já têm dito que, olha, mesmo voltando, Não vão gostaria querer. de continuar assim, porque eu já considero que na minha casa eu tenho um lugar seguro e eu me sinto confortável aqui. É melhor para mim fazer assim, né? Então, Ai, posso dar outro spoiler? Dá. não me Então, contém. pessoal, foi isso. Foi legal, ótimo. Ai, ai. Não, mas não é nem spoiler da aula, não. É porque esse é da pesquisa. É uma pesquisa tão legal que eu li. E uma paciente minha, ela relatou isso, que casou com a pesquisa, e é isso que você está falando. O ambiente seguro, a gente treina o paciente a fazê-lo internamente. Não vai ser aquele lugar lá da sua sala, do seu consultório, onde ele é uma visita. E você é o principal. Você está recebendo seu paciente, ele pede licença para entrar e para sentar. Licença, posso sentar? E na via internet, ele tem o palco, é dele aquilo ali, e ele leva aquilo onde ele for. É como se o consultório, esse espaço seguro, onde ele pode falar o que quiser e tudo mais, é como se ele carregasse isso com ele para onde ele for. No início, ele carrega no bolso dele, enfiado no bolso dele, e depois isso introjetado de forma super rápida. Isso é muito legal. Perfeito. É muito Eu acho que bacana. faz toda a diferença e cria uma nova perspectiva, é mesmo para esse espaço da estabilização do paciente que a gente tem como requisito para trabalhar com alguns assuntos mais difíceis, né? E com Sim. o território já devidamente demarcado, já a pessoa já tendo se apropriado disso, já cria uma outra disponibilidade para poder olhar para as partes mais difíceis, né? Já vamos mais Sim. direto a esses pontos. É uma coisa que, mesmo depois, aquelas pessoas que, às vezes, né, eu ouço assim, nossa, não, mas eu preciso, eu gosto dali, da troca de energia, coisa física e tal. Ótimo, é diferente, né? Não é a mesma coisa. Não é para ser também a mesma coisa. É um bom também, só que de outra forma. Mas também pode ser usado como uma ferramenta. Mesmo depois, se a pessoa falar, quero ficar no consultório físico e só lá e tudo mais. Ótimo, mas você pode ter essa ferramenta além de tantas outras aí que são possíveis no consultório físico, de uma vez ou outra, usar isso, ver onde está o desconforto do paciente, porque isso pode ser uma dica importante sobre ele estar ficando dependente e transferindo aquela questão de base segura, em vez de ser
pro chocolate, pro ex, pro seja lá o que for, é para aquele ambiente do seu consultório e a gente nem percebe. E aí, quando a pessoa perde o acesso àquele ambiente, se você adoece, se você viaja, se você muda, sei lá, a pessoa entra em colapso. E a gente não percebe, porque ela está indo ali todos os dias, então não se mostra. É, tem uma observação aqui, até exatamente sobre a questão de como de escolher se online ou presencial, de não ficar a serviço da manipulação da resistência. E eu acho fundamental essa ideia de o quanto a resistência é proporcional à sensação de segurança do paciente. Se o paciente não está se sentindo seguro, essa resistência aumenta. E eu acho que essas observações que você traz são muito importantes para esclarecer isso, né? Como eu, pouco tempo antes da pandemia, eu mudei de consultório, de espaço, e alguns pacientes acharam: ah, esse aqui é novo, é legal, mas é diferente, como se não tivessem assim muito confortáveis, demandando um ajuste, né? E que, claro, o virtual traz outros tipos de ajuste. Sim, essa questão da resistência é um dos pontos principais que eu procurei abordar e destrinchar e dissecar no passo a passo. É, Perfeito. porque é justamente esse o ponto. Como trabalhar com essa resistência que às vezes está desde o primeiro contato, quando a pessoa fala assim, ah, gostaria de marcar uma consulta. Bom, agora na pandemia, isso é menos comum da pessoa falar, ah, não, online eu não quero. Porque, né, quase todo mundo está fazendo online. Mas às vezes ainda acontece, assim, mas, ah, mas não pode ser presencial, físico, tá? Aí não queria fazer online, de ter essa resistência por parte do paciente, mas também por parte do terapeuta. E como lidar quando isso vem por parte do paciente? Às vezes o paciente fala assim, ah, mas eu não quero fazer online. Como que a gente então conversa com o paciente? Porque é normal que ele esteja com esse receio, principalmente aqueles que nunca fizeram. Mas tem formas da gente poder passar para a pessoa essa segurança. E eu acho que isso também traz o próprio percurso do terapeuta em relação à vivência online. Eu tenho observado nesses últimos meses como vários colegas inicialmente se recusavam, tinham uma certa relutância em fazer cursos online de atualização, como esse nosso é uma das propostas, mas já vários outros, e que à medida que têm participado dos cursos, começam a compartilhar, falam: nossa, e não é É que legal mesmo. é legal mesmo, não tem uma perda qualitativa, é um pouco diferente, mas dá para aprender também. Mas você sabe que eu acho até bacana de poder pausar o professor? Na hora que eu quiser, eu posso pausar o professor e falar assim: peraí, repete para mim. Eu vou lá, rebobino e passo de novo. Claro, claro. Em termos de aprendizado, então, assim, e essa questão da resistência, geralmente a gente vê com as pessoas que às vezes não tentaram, ou que tentar. Isso não sou eu que estou falando, é questão da pesquisa que me veio aqui. Ou das pessoas que experimentaram uma vez,